Cumprimentamos a todos com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos iniciando mais um EBD na TV. Eu sou o pastor Henrique, moro atualmente em Americana, São Paulo. Se você deseja entrar em contato conosco, deseja nos convidar para estarmos aí, meu telefone é o mesmo, DDD 99, telefone 99152-0454. Aí você vê várias palestras que fazemos e, além disso, ministramos também dons de curar que recebemos do Espírito Santo. Então, nos convide, estaremos aí com todo prazer. Te pedimos aí que dê um joinha, um legal, né? Um like e se inscreva em nosso canal para nos ajudar a divulgarmos esse trabalho. Eu fui o primeiro a lançar vídeo da EBD na internet quando nem ainda se lançava vídeos no YouTube, né? Naquele tempo ainda colocávamos os vídeos no Google. Aí depois o Google comprou o YouTube. Aí após mim também veio nosso irmão querido, o evangelista Caramuru, a quem nós que já conhecíamos antes, né? Já participávamos lá daquele site do Sérgio Paulo, né? O saudoso Sérgio Paulo, onde ali respondíamos perguntas e dúvidas dos professores naquele site www.escoladominical.com.br naquela época. Hoje o evangelista Caramuru está lá Portal EBD, junto com o irmão Humberto, pastor Serafim, irmã Jaciara e muitos outros. Vamos então à lição. Neste trimestre nós estamos estudando nas revistas da Betel Editora, adultos, com o tema Os Grandes Temas do Fim. Temos aí como comentarista o pastor João Caetano. Já estudamos as seguintes lições. Lição 1, os sinais do fim dos tempos. Lição 2, a volta do Senhor Jesus. Lição 3, o arrebatamento. Lição 4, o tribunal de Cristo. Lição 5, a grande tribulação. Lição 6, o anticristo. Lição 7, as duas testemunhas do final dos tempos. Lição 8, os 144 mil que não se curvarão ao anticristo. Lição 9, as bodas do Cordeiro. E hoje, vamos ver a lição 10, a batalha do Armagedom. E nesta lição, nós vamos ver aí os seguintes tópicos e os seguintes subtópicos. No tópico 1, conhecendo o Armagedom, Apocalipse 12, 16. Subtópico 1, um lugar de muitas batalhas. Subtópico 2, Armagedom não será uma única batalha. Subtópico 3, o rio Eufrates no contexto profético, Gênesis 15, 18 a 20. Tópico 2, fatos da guerra do Armagedom. Subtópico 1, invasão demoníaca, Apocalipse 9, de 1 a 12. Subtópico 2, quem participará da campanha do Armagedom? Subtópico 3, quando começará a guerra? Tópico 3, por que haverá a guerra do Armagedom? Subtópico 1, Israel, o povo que Deus escolheu, Êxodo 19, 5 e 6. Subtópico 2, um lugar estratégico. Subtópico 3, Jerusalém, cidade amada do Senhor. Tópico 4, principais passos do Armagedom. Subtópico 1, primeiro passo, a seca do rio Eufrates. Segundo passo, o ajuntamento dos exércitos. Terceiro passo, a conquista de Jerusalém. Quarto passo, a segunda vinda triunfal de Cristo. Quinto passo, o resgate de Jerusalém. Sexto passo, a busca do remanescente judeu. Sétimo passo, a derrota do anticristo e do falso profeta. Vamos procurar então passar por todos esses tópicos e subtópicos, estudando essa preciosa lição. Vamos ver aí que temos bastante tópicos e também subtópicos. O texto bíblico básico, vamos ver aí Joel 3, 2, 12 e 14. Diz assim: congregarei todas as nações e as farei descer ao vale de Josafá, e ali com elas entrarei em juízo por causa do meu povo e da minha herança, Israel, a quem eles espalharam entre as nações, repartindo a minha terra. Movam-se as nações e subam ao vale de Josafá, porque ali me assentarei para julgar todas as nações em redor. Multidões, multidões no vale da decisão, porque o dia do Senhor está perto no vale da decisão. Apocalipse 19, 19 a 21. Leamos. E vi a besta e os reis da terra e os seus exércitos reunidos para fazerem guerra àquele que estava sentado sobre o cavalo e ao seu exército. E a besta foi presa e com ela o falso profeta, que diante dela fizeram sinais, com quem enganou os que receberam o sinal da besta e adoraram a sua imagem. Estes dois foram lançados vivos no ardente lago de fogo e de enxofre.
e os demais foram mortos com a espada que saía da boca do que estava sentado sobre o cavalo, e todas as aves se fartaram das suas carnes. Então veja bem aqui, falando sobre a batalha do Armagedom, bem diferente das outras duas batalhas, né? Primeira batalha ali, um pouquinho antes então, do arrebatamento, que termina já dentro da grande tribulação, a batalha de Gog, né? Aí na terra de Magog. E aí depois nós vamos ter aí uma outra batalha no final do milênio. Aí Gog é como príncipe e líder, tendo a confederação das nações de Magog, tá? Aí lutando contra Israel, contra Jesus, né, no final do milênio. Então, primeira guerra, antes da grande tribulação, que termina aí no início da grande tribulação. Aí vem a guerra do Armagedom, que é no final da grande tribulação, ali, os 3 anos e meio finais, que termina exatamente no final da grande tribulação, que depois vai começar o milênio. A outra batalha, aí de Gog, né, com a confederação Magog, aí será no final do milênio. Então não confunda aí, são 3 batalhas diferentes. Outra coisa muito importante, não vá ficar falando por aí que o anticristo é o Papa, que não sei o que. Não, nós não acreditamos assim. Cuidado com esses ensinos que tem por aí, né? Confundem muito aí, Gog, Magog, Armagedom, confundem tudo. Também estão afirmando por aí muitos comentários bíblicos, né? Falando que o Papa lá, que o líder da Igreja Católica Romana, que será o anticristo, não sei o quê. Não, não podemos afirmar isso, não. Para mim, quando fala na Babilônia ali, para mim, está falando de Jerusalém. Outra coisa, quando fala do anticristo, para mim, se você analisar, estudar direitinho, fizer uma boa exegese aí, você vai perceber que o anticristo, ele vai ter que provar que é descendente do rei Davi para poder enganar os judeus, se passando pelo Cristo, pelo Messias. Então ele terá que ser descendente do rei Davi. Para ele construir um templo, para ele agradar os judeus, conquistar os judeus, então ele terá que ser, pelo menos aí, casado com uma mulher que seja descendente dos muçulmanos, né? Aí, provavelmente, ele consiga, então, fazer amizade com os muçulmanos e conseguir, então, construir um templo onde antes tinha outro templo, porque ele vai profanar esse templo. Então, vai ter que construir o templo. Então, veja, se casa bem aí se acontecer isso, ele sendo um descendente do rei Davi e, ao mesmo tempo, se casando com uma mulher que é descendente dos muçulmanos, dos árabes, né? Aí, então, poderá casar bem com as profecias. Então, isso aí não tem nada a ver com o Papa, nada a ver. E não é querendo livrar o Papa ou quem quer que seja, né? Tem gente que já acredita até que o anticristo é uma organização aí, como a ONU e tal. Também está totalmente fora, né? O anticristo é uma pessoa, tanto é que essa pessoa vai ser lançada no lago de fogo e enxofre, junto com o falso profeta. São pessoas humanas, cheias de demônios, mas pessoas humanas. Então cuidado com esses livros, cuidado com essas interpretações, né? Aí já tem gente que nem acredita que exista milênio, já tem gente que nem acredita em grande tribulação. É uma confusão. Cuidado com os livros. Textual da lição, então os ajuntaram no lugar em que em hebraico se chama Armagedom, Apocalipse 16, 16. Então aí está indicando, né, o local, vale do Armagedom, bem claro, e nós conhecemos aí pela geografia bíblica, né, você vai identificar aí o vale do Megido, na planície de Esdraelon, e nós vamos ver mais detalhes aí para frente, vamos ver. Então podemos aí situar, né, Megido com Armagedom. Aí nós vamos entender que são 2 nomes diferentes para uma mesma localização geográfica. É mais um nome de um monte que ali está naquela região. O fato é que as profecias estão escritas e todas que eram para acontecer já aconteceram. E as que estão escritas para acontecer em nossos dias estão acontecendo. E as que vão acontecer
que estão registradas, evidentemente vão acontecer. Então, se as que estavam escritas se cumpriram cabalmente, ou seja, integralmente, então temos que ter a certeza que aquelas que estão escritas a respeito do futuro também se cumprirão cabalmente. Palavra introdutória. Na presente lição, estudaremos mais um entre os grandes temas da escatologia bíblica. A Batalha de Armagedon representa a luta escatológica entre as forças do mal e o povo comprado pelo sangue de Cristo. Depois dela, se estabelecerá o milênio, um tempo em que Satanás estará preso e os salvos reinarão com Cristo por 1000 anos. Então veja, tem o arrebatamento, aí é que é a entrada para todos esses acontecimentos aí. Veja, primeiro o arrebatamento, aí o anticristo aparece como a solução do mundo, né? Os judeus o aceitam como se fosse o Messias, faz um pacto com ele, durante 3 anos e meio de paz, aí então ele coloca uma imagem no templo, os judeus descobrem então que ele não é o Messias, aí começa uma guerra entre o anticristo e os judeus, aí as nações que ficam a favor de Israel, contra então as nações que são a favor do anticristo, 3 anos e meio aí de guerras e também os juízos de Deus sendo derramados sobre todos. Então Jesus volta no final da grande tribulação, pisa o Monte das Oliveiras, ali vai se abrir um vale, os judeus fogem por ali, né, os remanescentes, os últimos judeus, eles se convertem, Jesus vai ao vale do Armagedon, ao Megido, e ali derrota os exércitos do anticristo, aí vem, existe agora o juízo dos bodes e ovelhas, né, onde os bodes são mortos, né, destruídos, aquelas pessoas que não gostavam de Israel, que eram inimigos de Israel, que eram inimigos de Deus, que eram a favor do anticristo, e as nações que restarem, os povos que restarem, então Jesus começa a governar sobre todos esses, tendo aí os judeus, né, como os mais importantes nesse período, então Jesus governa sobre a terra durante 1000 anos, Satanás preso, o anticristo e o falso profeta lançados no lago de fogo e enxofre. No final do milênio, ainda vai haver uma batalha, Satanás é solto, reúne uma grande multidão e aí vai lutar contra Jesus que os derrota. Então aí vem o juízo final, lá todos que não aceitaram Jesus como Senhor e Salvador são lançados no lago de fogo e enxofre. Todos aqueles que ainda não foram arrebatados, então vão morar na nova terra, né, tendo ali a Jerusalém, a nova Jerusalém como capital, então, dessa nova terra, onde Jesus estará morando conosco ali para sempre. Tópico 1. Conhecendo o Armagedon, Apocalipse 12, 16. Armagedon será o lugar do ajuntamento dos exércitos dos países inimigos do povo de Israel nos últimos dias. Este termo aparece uma única vez na Bíblia, no hebraico Armagedon. Significa montanha ou monte no vale de Megido, no grego Armagedon, significa reunião de tropas, Zacarias 14, 2. Então veja que nesse tempo aí, Jerusalém, metade da cidade será dominada totalmente pelo anticristo e seus exércitos. Restarão poucos judeus, que a Bíblia diz para nós, Isaías e Paulo confirma, né, que os remanescentes é que serão salvos, ou seja, os últimos judeus restantes que serão salvos com a vinda de Jesus aí no final da grande tribulação. Então só encontramos essa palavra Armagedon aí, Apocalipse 16, 16. Já a palavra Megido nós encontramos muitas vezes, né, em várias batalhas. Tópico 1, subtópico 1, um lugar de muitas batalhas. O grande conflito mundial entre o Senhor Jesus, o anticristo, o falso profeta e os exércitos das nações inimigas de Israel acontecerá em Megido, antiga capital da porção de Canaã, dada a Josué, na vasta planície de Esdraelon, que se estende do Mediterrâneo ao Jordão. A Batalha do Armagedon será o grande dia do Deus Todo-Poderoso, Apocalipse 16, 14, Joel 3, 2, 12 a 14. Muitas batalhas importantes foram travadas ao longo da história de Israel e Megido, como está em Juízes 4, 12 a 14, 5, 19, 20, Juízes 7, 1 a 22. Este lugar profético tornou-se um símbolo da grande batalha que, finalmente, libertará o povo judeu dos seus inimigos. O último passo do anticristo com o falso profeta será reunir todos os exércitos de todas as nações para esmagar e aniquilar o povo de Israel para sempre.
Exatamente no Armagedom, na enorme planície, se dará a grande batalha. Deus restaurará o seu povo, abatendo os inimigos publicamente na terra de Israel. Ezequiel 39:4. Então veja aí uma pequena lista, né, de algumas batalhas que ocorreram ali nesse vale aí de Megido ou Armagedom. Aí nós temos aí Josué 12:21, Zacarias 12:11, Juízes 5:19, todas aí referências a esse local aí. 1 de Reis 9:15, 2 de Reis 23:29, 1 de Reis 4:12, 2 de Reis 23:30, 1 de Crônicas 7:29, 2 de Crônicas 35:22, 2 de Reis 9:27, Josué 17:11, Juízes 1:27. Então essas são as várias referências a este mesmo local. Então é neste local que acontecerá a batalha final do anticristo, né, o falso profeta, que reunidos com todas as nações que os apoiarem durante a grande tribulação, né, então no final do milênio, ali, Jesus mesmo descerá e os vencerá. Então essa batalha aí será a última do anticristo e o falso profeta. Eles serão lançados no lago de fogo e enxofre, e a Bíblia diz que serão lançados vivos no lago de fogo e enxofre. Assim como todos aqueles, né, que não aceitarem a Jesus Cristo como Senhor e Salvador, depois do juízo final, então todos ali serão lançados no lago de fogo e enxofre. E não pense que são mortos que são lançados no lago de fogo e enxofre, são vivos, é tormento eterno. Então Jesus derrota os exércitos, então, de Satanás ali, né, que são representados pelo anticristo e falso profeta, e vai para o juízo dos bodes e ovelhas e vai iniciar então o milênio. Lembrando que para o anticristo e o falso profeta é a última batalha, mas para Satanás não. No final do milênio ele será solto e vai juntar uma grande multidão ainda contra Jesus, chamado aí, a batalha então de Gog, né, com a confederação das nações de Magog. Jesus os derrota também. Depois disso acontece então o juízo final. Tópico 1, subtópico 2, Armagedom não será uma única batalha. A batalha traduzida como batalha em Apocalipse 16:14 é um vocábulo grego, polemos, que não significa uma batalha em particular, mas se refere a uma série de batalhas, em outras palavras, a uma guerra. No fim dos primeiros 3 anos e meio da tribulação, começará a grande tribulação quando o anticristo rompeu o pacto de paz com Israel. Daniel 9:27. Ele invadirá a cidade santa, profanará o templo de Jerusalém e se assentará como Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus, segundo a Tessalonicenses 2:4, Mateus 24:15. Muitos judeus fugirão para o deserto. A mulher com asas de águia confere com Apocalipse 12:14, e ali, em um lugar preparado por Deus, permanecerão protegidos durante 3 anos e meio. Quando o Senhor voltar como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, ele irá a Bosra buscar o seu povo. Miqueias 2:12 e 13. Bom, na verdade, ele está dizendo aí que vai juntar o povo de Israel como ovelhas de Bosra, né? Não quer dizer que ele vai lá em Bosra buscar, porque eles estarão em Jerusalém, cercados pelos exércitos inimigos. Então, o vale abrirá quando Jesus pisar no Monte das Oliveiras e eles fugirão por ali dos exércitos inimigos. Então, é evidente que a batalha do Armagedom não é uma batalha num dia só, é uma batalha que ocorrerá durante os 3 anos e meio finais da Grande Tribulação. Então veja que ali na metade da Grande Tribulação, ou seja, da Tribulação, né, primeiro período a gente chama Tribulação, depois Grande Tribulação, então aí entre uma e outra, 3 anos e meio de paz, o anticristo coloca sua imagem no templo, profanando o templo, os judeus descobrem que ele então não é o Messias, e começa então a luta entre o anticristo e aqueles que vão apoiá-lo, contra os judeus e aqueles que vão apoiar os judeus. Então começa aí uma grande batalha que vai durar esses 3 anos e meio finais da Grande Tribulação, até que Jesus vem, desce sobre o Monte das Oliveiras e ele vai ao Armagedom, destrói então os inimigos e lança o anticristo e o falso profeta no lago de fogo. Então veja que não é uma batalha de um dia, de um mês, não.
3 anos e meio, então, de guerra ali contínua. O que vai ocasionar mesmo, né, essa ruptura do pacto entre o anticristo e Israel é quando ele fizer uma imagem e colocar no templo. Então ele será descoberto, porque ele está fazendo o quê? Uma idolatria. Então os judeus descobrem, detectam que ele não é o Messias. E aí então é que ocorre essa guerra entre os judeus e os que apoiam os judeus contra o anticristo e aqueles que apoiam o anticristo. Tópico 1 sobre tópico 3. O rio Eufrates no contexto profético. Gênesis 15, 18 a 20. A terra que Deus deu aos filhos de Israel como herança foi demarcada pelo rio Eufrates. Josué 1, 4, 1 de Crônicas 5, 9. Que em várias ocasiões é mencionado na Bíblia como o grande rio. Os líderes, reis e governantes, com seus poderosos exércitos armados com a mais sofisticada e avançada tecnologia de guerra, caminharão no leito seco de Eufrates rumo a Israel para a grande guerra do Armagedom. Daniel 11, 40. A palavra profética declara especificamente que esses poderosos invadirão a Terra Santa, Daniel 11, 41. Entretanto, todos serão derrotados e mortos diante do esplendor da presença do Senhor Jesus, que virá poderoso para vencer, 2 Tessalonicenses 2, 8. Então veja que o rio Eufrates, um rio muito famoso, que é limite, você vê no mapa aí, a terra de Israel, que foi dada originalmente por Deus a Israel, está aí delineada, né? Está aí demarcada, tudo direitinho, para você entender qual é o tamanho realmente de Israel, e que nunca Israel chegou a atingir esse tamanho aí, ter essas fronteiras aí. O tempo que Israel teve mais terras foi no tempo de Salomão, mas nunca atingiu esses limites aí. E aí você vê aí que está bem indicado aí com a seta vermelha, o rio Eufrates. Do outro lado, lá embaixo, aí você vai ver o rio do Egito. Aí você vai ver ao norte, aí é Síria, Mesopotâmia, né, Caldeia. Veja que a terra dada por Deus Israel vai até lá na Babilônia. Até aí atinge a Arábia, né, Moabe, a Judá, Israel, Fenícia. Tudo isso aí pertence a Israel, Deus deu a Israel. E no milênio vai retornar para o povo de Israel, com o governo do próprio Jesus Cristo. Nós sabemos hoje que o rio Eufrates está secando. Em muitos lugares já se vê uma seca terrível. Já pode ser o quê? Pode indicar para nós um grande sinal que vai acontecer, que o rio vai secar. Eu não creio que vai secando aos poucos, né? Porque a Bíblia diz que o anjo vem e seca o rio imediatamente. Mas pode ser que aos pouquinhos vai secando e quando o anjo vier, termina o serviço, né? A previsão dos estudiosos é que em 2040 o rio estará totalmente seco. Mas a qualquer momento Jesus pode voltar e o rio será seco por um anjo imediatamente. Então, nós temos aí o rio Eufrates junto com o rio Tigre, né? O rio Eufrates é o mais famoso rio ali da Ásia Ocidental. Está ali ao leste da Turquia, passa pela Síria, pelo Iraque e depois, né, vai até o rio Tigre, que vai então até o Golfo Pérsico. Esse rio Eufrates é um daqueles rios que banhava lá o Jardim do Éden. Esse rio tem 2.780 quilômetros de extensão. Então veja que está previsto, está escrito que o rio Eufrates secará e os exércitos inimigos que vão atacar Israel virão ali, passaram pelo rio seco. Tópico 2, fatos da guerra do Armagedom. A seca das águas do rio Eufrates não será o único acontecimento do cumprimento das profecias relacionadas à guerra do Armagedom. Vários fatos terão lugar antes da grande batalha que envolverá todas as nações da terra. Então veja que a seca do rio Eufrates é apenas uma das coisas que vai acontecer. Várias outras coisas acontecerão, coisas importantes, que culminarão então nessa batalha final do Armagedom, que Jesus então destruirá os inimigos de Israel para sempre. Tópico 2 sobre tópico 1. Invasão demoníaca. Apocalipse 9, de 1 a 12. Na preparação do Armagedom, no cenário profético, o apóstolo João vê sair da boca do dragão, ante Deus, da boca da primeira besta, o anticristo, da boca da segunda besta, ante Espírito Santo, 3 espíritos imundos, semelhantes a rãs. Como representantes da trindade satânica, esses 3 demônios especiais liderarão a invasão de demônios que cobrirá toda a terra nos últimos dias.
Eles serão conhecidos no mundo inteiro pelo poder que manifestarão, realizando grandes sinais, maravilhas e prodígios. Apocalipse 16, 13. A principal missão desses três demônios é ir ao encontro dos reis, líderes e governantes em todo o mundo para congregá-los à guerra do Armagedon. Apocalipse 16, 14. Veja que também lá em Mateus, né, fala sobre esses sinais aí que enganarão a muitos. Então veja que o anticristo usará vários demônios, né, para enganar os reis da terra e conseguir que várias nações apoiem a sua guerra contra Israel. Então o poder do convencimento virá exatamente através desses sinais aí, prodígios, né, que serão realizados por esses demônios. Veja que estará liberado por Deus para que esses demônios possam agir na terra por toda parte, arrebanhando nações, né, com seus reis, seus governantes, para apoiar o anticristo. E veja que Satanás imita tudo de Deus, inclusive a Trindade, né? Daí vem então Satanás, aí vem o anticristo e o anti-Espírito Santo, formando então uma Trindade satânica. Eu coloquei para você uma figura, né, ilustrativa para você ver direitinho. Então Satanás é representado por um dragão. Aí vemos aí o falso profeta, a besta que sai da terra, e o falso Cristo, o anticristo, besta que sai do mar. Então esses demônios, né, que vão reunir-se e estarão ali em pessoas, né, as pessoas aí que vão até esses reis e vão convencê-los. Pessoas que estarão cheias de demônios, fazendo sinais, prodígios, maravilhas ali no meio do povo. Convencerão, enganarão aquelas pessoas. Lembre-se que o anticristo, né, vai até morrer e ressuscitar, vai ter uma chaga mortal, né, durante a grande tribulação. E veja que o falso profeta vai ressuscitá-lo. Então, sinais grandes, descerá aí fogo do céu. Então, grandes sinais vão acontecer, comandados por Satanás. Tópico 2, subtópico 2. Quem participará da campanha do Armagedon? O anticristo será o comandante geral, o grande estrategista político-militar, o articulador. A segunda besta que sobe da terra, Apocalipse 13, 11 a 17. É o falso profeta, aquele que será contra o Espírito Santo na Trindade Satânica. Como assessor direto da primeira besta, o falso profeta participará ativamente de todas as ações e movimentos do Armagedon. O povo de Israel exercerá um papel muito importante neste evento. O Senhor Jesus, cavalgando em um cavalo branco, virá com seus poderosos anjos, Judas 14, 15, em marcha de guerra, comandando os exércitos celestiais, acompanhado dos santos que compõem a igreja, a noiva do Cordeiro. Todos participarão diretamente da guerra do Armagedon. O povo de Israel exercerá um papel muito importante neste evento. O Senhor Jesus, cavalgando em um cavalo branco, virá com seus poderosos anjos, Judas 14, 15, em marcha de guerra, comandando os exércitos celestiais, acompanhado dos santos que acompanham a igreja, a noiva do Cordeiro. Todos participarão diretamente da guerra do Armagedon, quando as tropas das nações inimigas de Israel serão consumidas. Apocalipse 19, 11 a 21. Então cuidado aí, às vezes você pensa assim, não, que a igreja vai lutar contra os exércitos do anticristo. Não, a igreja e os santos são a igreja e os anjos que virão com Jesus. Tá? Então Jesus vem em glória. Agora, ele não traz a igreja para lutar. Quem luta as suas próprias batalhas é Jesus, quem vence é Jesus. Ele não precisa de auxílio de ninguém. Tanto é que, tanto aqui no final da grande tribulação, quanto no final do milênio, Jesus é quem derrota os inimigos. Não tem nada a ver com colocar a igreja aí, né? A igreja não vai lutar contra ninguém, vencer ninguém, tá? Então, cuidado aí para não entender errado essas coisas, né? Mas aí é uma batalha de Jesus contra os exércitos inimigos. Ele não precisa de ajuda. Jesus basta falar e se dar um sopro, morreu todo mundo. Então, é simples, né? Não é uma coisa de pegar uma espada e sair lutando com alguém. Não existe isso. Então, essa guerra aí é comandada pelo anticristo, com apoio religioso do falso profeta. Então, muitas nações estarão reunidas ali numa grande batalha. Então, Jesus vem, então vai derrotar os exércitos, todos os exércitos que estão ali, de Satanás, do anticristo, né, o falso profeta também. Lança os dois, então, anticristo e falso profeta, vivos no lago de fogo e enxofre. Satanás vai ser preso por 1000 anos. Tópico 2, subtópico 3. Quando começará a guerra?
O tempo do fim estabelecido nas Escrituras começa com a vinda de Cristo para arrebatar a igreja. A partir deste evento tem início a tribulação, com o surgimento do anticristo oferecendo paz, segurança e prosperidade falsas. Na metade da semana profética predita por Daniel, o anticristo romperá o pacto de paz estabelecido com Israel e então começará a grande tribulação, Daniel 9:27. Após 3 anos e meio, nos dias finais da grande tribulação, começará a guerra do Armagedon, Daniel 7:25 e 27. Então veja, primeiro tem o arrebatamento da igreja, aí então o anticristo assume o governo da terra. Então ele fará um pacto com Israel, Israel acreditará piamente que ele é o Messias. Veja bem, acreditará piamente que ele é o Cristo. Então haverá 3 anos e meio de paz. O anticristo então coloca uma imagem dentro do templo, então nós acreditamos aí que durante o milênio ele constrói um templo, né? Haverá um período de paz, por isso mesmo eu acredito que ele será um descendente direto do rei Davi, para poder fazer um pacto com os judeus acreditarem que ele era o Cristo, o Messias, ele terá que provar que é descendente do rei Davi. Para ele conseguir então esse pacto de paz com todos os povos, e conseguir aí fazer um templo, nós acreditamos então que ele provavelmente será casado com a mulher que é descendente dos árabes, dos muçulmanos. Acreditamos assim, né? Deduzimos assim. Não vai sair por aí dizendo que eu disse que o anticristo será assim, assim, tá, tá. Não, eu acredito que será assim, tá? Então fazendo uma exegese aí sobre o assunto, você poderá chegar à mesma conclusão ou não. Tá? Então acredito assim. Devagarinho, Deus vai revelando a nós, né, as coisas que estão escritas aí a respeito do futuro. Então, devagarinho, paulatinamente, tá? Passo a passo, vamos aprendendo alguma coisa. Então, por dedução, eu acredito assim. Você não precisa acreditar, nem é obrigado a acreditar. Então, creio que ele vai construir esse templo e, no final dos 3 anos e meio, ele coloca a sua imagem lá dentro do templo e exige adoração à sua imagem. Então os judeus descobrem que ele não é o Messias por causa da idolatria. E aí então começa uma inimizade entre o anticristo e os judeus. E aí aumenta para uma guerra, que é começada então após os 3 anos e meio de paz. Aí vai ser uma guerra contínua até o final da grande tribulação. Então a guerra vai começando devagarinho, vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando. Até que o final da grande tribulação, depois de Jerusalém, a metade da cidade ser tomada, né? Depois da metade da cidade ser dominada pelo anticristo, aí os judeus restantes, será derramado sobre eles um espírito de súplica, de clamor. E aí eles vão pedir a Deus, né? Cadê a promessa do Messias? Cadê a promessa da nossa salvação? Nós vamos morrer todos. E aí é que Jesus desce no Monte das Oliveiras, né? E ali se abre um vale, eles fogem por ali. E Jesus vai, então, ao Megido, Armagedon. E lá, então, destrói os exércitos inimigos, destrói os exércitos do anticristo. Então, volta, tem o juízo dos bodes e ovelhas. E começa, então, o milênio, com os judeus sendo o povo mais importante durante esse milênio. Mas haverão muitos povos, muitas nações que participarão do milênio. Então é importante saber que a guerra começa então, no final dos 3 anos e meio iniciais. E a guerra é contínua, né? A própria palavra significa que é uma guerra contínua, que vai culminar com exatamente a grande guerra no final então, da grande tribulação, quando Jesus vem e derrota os exércitos inimigos. Tópico 3. Por que haverá a guerra do Armagedon? Tópico 3, subtópico 1, Israel, o povo que Deus escolheu, Êxodo 19, 5 e 6. Uma das mais fortes razões para que a guerra do Armagedon aconteça é a existência da nação de Israel. Segundo a Bíblia, o Armagedon será uma guerra literal e ao mesmo tempo um fato, um acontecimento de muita importância no panorama profético das nações da Terra. Os judeus serão o alvo do anticristo e dos povos que se juntarão com ele na grande batalha. Israel está no centro da política mundial, controlando a maior parte das finanças e dos meios de comunicação no mundo. O compromisso de Deus na proteção de Israel como nação, entre outros, é combustível suficiente para a deflagração da guerra do Armagedon. Bom, sabemos aí
que o povo hebreu, né, vem do hebreu Abraão, desse povo então é que vem a nação de Israel a existir. Então, povo hebreu primeiro, depois são chamados israelitas, né, quando entram em Israel, que era Canaã, passa a ser a terra de Israel. O nome de Jacó é que é o dado então para Israel, príncipe de Deus, né, príncipe que luta com Deus. Então, aí passa a ser israelitas. E depois, quando vem a deportação do povo, o povo do norte é levado pela Síria, misturado entre as nações. Mas o povo do território de Judá são levados pelos babilônios para a Babilônia e depois então retornam, né, com a autorização do rei Ciro. Então eles retornam, por isso são chamados agora judeus, porque eram do território de Judá que foram levados para a Babilônia e voltaram e possuíram a terra novamente. Então, são chamados judeus por isso, mas todos descendentes de Abraão. Veja que Deus diz: não escolhi vocês porque fosse um povo especial, que fossem grandes, poderosos, nada disso. Então, é pela graça mesmo de Deus, foram escolhidos, né, desse povo, então, que vem a nascer. Então, Jesus Cristo como descendente do rei Davi, é claro que legalmente, né, descendente do rei Davi, adotado por José como filho. Então, um povo especial, escolhido por Deus, chamado por Deus. Quando Deus chama Abraão, ele tinha em vista exatamente Jesus Cristo. Então, a guerra acontecerá mesmo porque o anticristo, que havia enganado os judeus, fazendo um pacto com eles, coloca a sua imagem no templo. E eles descobrem, então, que ele não é o Messias e começa, então, aí uma inimizade e vai aumentando para uma guerra. E a guerra vai continuando aumentando, até o final da Grande Tribulação, onde no Armagedon estarão reunidos todos os exércitos do anticristo com os exércitos que defendem Israel, com o povo de Israel. A metade de Jerusalém já terá sido dominada totalmente pelos exércitos do anticristo. Sempre nós temos que entender, Satanás odeia o povo de Israel, levanta nações contra o povo de Israel, nós sabemos disso, né? Veja aí, por exemplo, as nações comunistas, né? Veja aí o Brasil, por exemplo, né? Bastou entrar a esquerda no governo, aí você já viu que já estão começando a perseguir Israel, né? Começando a confrontar Israel, a apoiar em grupos que querem destruir Israel. Mas sempre a esquerda é assim, o comunismo é assim. Odeia o povo de Israel porque são movidos por Satanás. Tópico 3, subtópico 2, um lugar estratégico. Deus prometeu dar uma terra para os judeus, Gênesis 12, de 1 a 3. A promessa feita a Abraão foi repetida diversas vezes em ocasiões especiais nos acontecimentos solenes do povo de Israel. Antes mesmo que o povo fosse formado e conhecido como nação, a promessa fora feita e cumpriu-se literalmente. Várias passagens bíblicas registram essa promessa, detalhando a localização, a medida, a quantidade do terreno e as bênçãos naturais advindas desta terra. Então vemos aí que Deus delineou, né, marcou aí qual é a terra de Israel, tá aí as fronteiras, eu coloquei para você aí um mapa direitinho, está na Bíblia, então as fronteiras bem detalhadas, e é uma terra que não é boa, olhando assim, é uma terra desértica, mas que produz muito devido exatamente a Deus estar ali apoiando o povo, que ele chamou descendentes de Abraão. Então, se você olhar o Mar Morto, por exemplo, você fala, o Mar Morto não tem nada, mas produz riquezas imensas. Você olha a terra seca e tal, mas olha lá a produção agrícola de Israel, que coisa impressionante. Então, Deus dá a eles inteligência, capacidade para produzirem, para viverem bem nos lugares que nós olhamos e achamos que não tem condição. Então, existem riquezas imensas dadas por Deus a eles. Também dentro da terra de Israel, embora não seja uma produção hoje acreditada por muitos, mas, né, ali onde se produz tanto petróleo, a parte daquilo ali também pertence a Israel, dado por Deus. Hoje Israel quase não tem terra nenhuma, quase não tem, se você olhar no mapa, né, é coisa impressionante como é que Israel foi sendo aos pouquinhos empurrado ali para o lado do mar, foram tomando as terras de Israel, né? Governos e mais governos aí do mundo inteiro exigindo, né, as terras de Israel, tomando. Todos esses povos pagarão caro, esses líderes pagarão caríssimo.
serão lançados lagos de fogo e enxofre devido a perseguirem o povo de Israel. E a própria palavra de Deus disse, né? Abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoarem. Tópico 3 sobre tópico 3. Jerusalém, cidade amada do Senhor. Várias passagens bíblicas registram a profunda e santa relação de Deus com Jerusalém. Salmos 87, 1 a 3. Ela é a cidade que ele escolheu para ser santuário sacerdotal dos povos da terra de Sião. Outro nome de Jerusalém é a sua cidade especial, sua joia, o lugar da sua habitação. Salmos 132, 13. Enquanto Deus ama Jerusalém, o diabo a odeia e faz tudo para que ela seja destruída. O alvo principal do anticristo com as tropas das nações inimigas de Israel na guerra do Armagedon será a destruição total de Jerusalém, a cidade do rei. Deus a defenderá e a protegerá. Salmos 48, 1, 3 e 8, Zacarias 12, 3. Então veja que Jerusalém, conquistada, né, pelo rei Davi, colocada aí como capital de Israel, como a cidade mais importante do mundo. Então veja só, Jerusalém é importantíssima, é um lugar estratégico no mundo inteiro, é considerado o centro do mundo. Todas as coisas que acontecem, né, ali em Israel, sempre vai ser o centro das atenções. É ali que acontece realmente as coisas e que vão irradiar para todo mundo. As profecias estão escritas e sempre tem ali Jerusalém como centro de tudo isso. E as duas maiores religiões do mundo estão centradas em Jerusalém, né? Que é o cristianismo e o islamismo. Então o diabo odeia Jerusalém, odeia Israel e faz de tudo para exterminá-los e para tomar Jerusalém. Pode ver que eles tentam de toda maneira tomar Jerusalém. E hoje, praticamente a metade da cidade já está dominada por árabes, né, por outros povos. E os judeus praticamente só têm a metade da cidade mesmo. Agora, está escrito que os exércitos do anticristo destruirão a metade da cidade de Jerusalém durante a grande tribulação. Tomarão tudo. Porque, na verdade, esse território já é dominado pelos árabes. Agora, quando Jesus vier, então pronto, Jerusalém volta a ser a capital de Israel e também todo o território será dado a Israel como prometido por Deus. Tópico 4. Principais passos do Armagedon. Os acontecimentos mundiais em todos os campos anunciam que estamos chegando ao fim. Os sinais proféticos preditos pelo Senhor Jesus vêm se cumprindo literalmente. Mateus 24, de 1 a 14. Então veja que todos aqueles sinais previstos, coisas que iam acontecer, já aconteceram, a maioria está acontecendo e tudo está preparado, né? Vamos dizer assim, o palco está preparado. Jesus está voltando para nos buscar. Agora nós não podemos esperar nada mais acontecer para Jesus voltar. Temos que estar todo dia esperando Jesus vem hoje. Tópico 4, subtópico 1. Primeiro passo, a seca do rio Eufrates. Os preparativos para a campanha do Armagedon começam a tomar vulto, chamando a atenção do mundo para a seca das águas do grande rio Eufrates. Quanto mais nos aproximamos do fim, mais os grandes acontecimentos mundiais têm como palco o Oriente Médio. Localizado no Iraque, o rio Eufrates terá um papel muito importante na escalada da guerra do Armagedon. Observe que a seca que ocorrerá no Eufrates será literal. Apocalipse 16, 12. Então veja que tudo está sendo então preparado, tudo está aí pronto, na verdade, né, para acontecer tudo que tem que acontecer. E um dos acontecimentos, como nós já vimos antes, né, vimos ali, o rio Eufrates é um destaque dentro das profecias. Tópico 4, subtópico 2, segundo passo, o ajuntamento dos exércitos. Todos os exércitos do mundo aliados com o anticristo, os reis da terra e as nações inimigas de Israel, se ajuntarão na maior campanha bélico-militar de todos os tempos. O anticristo proclamará que seus exércitos são invencíveis e que nada, absolutamente nada, poderá impedir sua vitória esmagadora, espetacular e total. Então veja que já há uma preparação, né, uma união de vários povos, de vários exércitos, né, que odeiam Israel. Você pode notar isso claramente, né? Aí as nações, principalmente nações comunistas, todas odeiam Israel e querem muito que Israel seja destruído. Querem que Jerusalém seja dada, então, aos árabes, aos muçulmanos, principalmente. Tudo isso é um palco
notado, que de repente pode explodir e acontecer. O certo é que haverá então a reunião de todas as nações inimigas de Israel, formando um grande exército para atacar Jerusalém e Israel no final, nos tempos finais, aí, os 3 anos e meio finais da Grande Tribulação. Toco 4 e toco 3. Terceiro passo, a conquista de Jerusalém. A cidade de Jerusalém será atacada e cairá nas mãos dos exércitos aliados do anticristo. Leia Zacarias 14, 2. O Senhor Jesus, ao ver a cidade de Jerusalém e contemplando o futuro, o Armagedom, foi tomado por um sentimento tão profundo que chorou sobre ela. Em seguida, revelou o que estava para acontecer. Lucas 19, 41 a 44. Então, aí nós vemos claramente, né, que a graça pode ser resistida. Olha aí, Jerusalém, Jerusalém, quantas vezes eu quis ajuntar vocês como os pintinhos, né, debaixo da galinha. Mas vocês não quiseram. Olha aí, resistiram à graça de Deus. A graça de Deus é Jesus. Então a graça pode ser resistida. Tanto é que várias pessoas ouvem o Evangelho e não querem saber. Então vemos a partir do versículo 41, olha aí. Quando ia chegando, vendo a cidade, chorou sobre ela, dizendo: ah, se tu conhecesses também, ao menos neste dia, o que à tua paz pertence. Mas agora isto está encoberto aos teus olhos. Porque dias virão sobre ti, em que os teus inimigos te cercarão de trincheiras, e te sitiarão, e te estreitarão de todos os lados, e te derrubarão a ti e aos teus filhos que dentro de ti estiverem, e não deixarão em ti pedra sobre pedra, pois que não conheceste o tempo da tua visitação. Então veja Jesus uma clara referência aos tempos do fim da grande tribulação, quando então será derramado o espírito de súplica, né, sobre os judeus, e eles clamarão pelo Messias. Aí sim, Jesus vem e desce sobre o Monte das Oliveiras. Eles verão aquele a quem traspassaram, que está escrito na palavra de Deus, né, se lamentarão, chorarão amargamente, e ali se converterão. Mas Jerusalém, metade da cidade será totalmente destruída. Tópico 4. Subtópico 4. Quarto passo, a segunda vinda triunfal de Cristo. Na ordem cronológica dos eventos do Armagedom, quando a cidade de Jerusalém vier a cair nas mãos das tropas satânicas do anticristo, quando o templo dos judeus estiver sendo invadido e profanado pelo iníquo, pelo homem do pecado, o anticristo, os céus da Palestina serão abertos, os montes que estão ao redor de Jerusalém serão iluminados com o aparecimento do Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Apocalipse 19, 11. Ele voltará e pisará no Monte das Oliveiras, Zacarias 14, 3 e 4. Então veja que Jerusalém estará sendo dominada então pelas tropas do anticristo, né? Só metade da cidade ainda estará no governo dos judeus, poucos judeus restantes, o remanescente, né, que será salvo. Então quando o povo estiver para morrerem todos, é que eles vão receber de Deus o Espírito de clamor, aí de súplica. Então clamarão, né? Estarão orando: Senhor, cadê a sua promessa? Cadê a vinda do Messias para nos salvar? Nós vamos morrer todos. Aí Jesus desce então sobre o Monte das Oliveiras, e ali então eles reconhecerão que Jesus Cristo, o Messias, aquele mesmo Messias, mesmo Jesus Cristo, que os crentes tantas vezes pregaram para eles e eles não quiseram ouvir, agora eles vão reconhecer que este é o Jesus Cristo, este é o Messias, este é o Salvador, este é Deus. Então se converterão. E ali, quando Jesus tiver pisado no Monte das Oliveiras, abrirá uma grande fenda, que já existe ali uma falha geológica, e ali eles vão fugir por ali. Serão livres de serem totalmente mortos pelo anticristo e seus exércitos. Jesus vai ao Armagedom e destrói os exércitos do anticristo. Tópico 4, subtópico 5. Quinto passo. O resgate de Jerusalém. As forças do mal sob o comando do anticristo reunirão seus exércitos formados entre todas as nações do mundo para a peleja. Zacarias 14, 2. Por outro lado, o Senhor Jesus, o Senhor dos Exércitos, virá com todas as suas legiões celestiais e pelejará contra as nações sob o domínio do mal e as vencerá, decretando o fim do governo do anticristo sobre a terra. Zacarias 12, 8, 9, 14, 3. Então, como já dissemos, Jesus vem no final da grande tribulação e ali ele livra os judeus da total destruição, vai então a Armagedom, ali destrói os inimigos, né, os exércitos inimigos. Depois tem o julgamento do juízo ali, dos bodes e ovelhas, né? Os inimigos de Israel todos são destruídos.
destruídos e, é claro, lançados no inferno, para depois, no final do milênio, lá no juízo final, comparecerem e serem lançados no lago de fogo e enxofre. Então, no final da grande tribulação, Jesus vem, ali então, ele vem para reinar agora sobre os judeus durante 1000 anos, junto com as outras nações, os povos, né, todos que restarão ali depois daquela grande batalha. Tópico 4, subtópico 6, sexto passo, a busca do remanescente judeu. Após a tomada de Jerusalém, as profecias indicam que o Messias irá à terra de Edom buscar os judeus que foram guardados, alimentados e protegidos por Deus no deserto durante 1260 dias, os últimos 3 anos e meio da grande tribulação, Apocalipse 12, de 1 a 17. Então, Apocalipse 12, nós vemos aí um grande resumo, né, de toda a existência ali de Satanás e os demônios, seus apoiadores, as nações, da perseguição de Satanás ao povo de Israel, ao povo de Deus também, à igreja. Tudo aí um resumo. E nós vemos que Israel, então, é preservado por Deus, remanescente, para que não seja totalmente destruído. E, então, são salvos aí no final da grande tribulação. Tópico 4, subtópico 7, sétimo passo, a derrota do anticristo e do falso profeta. A guerra do Armagedom chega ao seu final quando as duas bestas, a primeira que subiu do mar, das águas que representavam povos, nações e tribos, Apocalipse 17, 15, e a segunda que subiu da terra, respectivamente, o anticristo e o falso profeta, foram derrotadas. João, o apóstolo amado, descreve o final do Armagedom, Apocalipse 19, 20 e 21. Então, no final da grande tribulação, nessa guerra que está acontecendo, quando Jesus vem e desce sobre o Monte das Oliveiras, dali ele vai ao Armagedom, então a guerra acaba aí. Os exércitos do inimigo, os exércitos do anticristo, com o falso profeta, são destruídos. O anticristo, que é uma pessoa, e o falso profeta, que é uma pessoa também, são lançados vivos no lago de fogo e enxofre. Então acabou a guerra aí, né? Só haverá uma outra guerra no final do milênio. E não é mais chamada Armagedon, nem Megido, nada disso, né? Lá é a guerra de Gog, com a confederação das nações, chamada Magog. E Jesus destrói também os inimigos, vence Satanás no final do milênio. Aí sim, Satanás agora é lançado no lago de fogo e enxofre, onde já estão, então, o falso profeta e também o anticristo. Então, a guerra do Armagedon termina no final da grande tribulação com a vinda de Jesus, que destrói os exércitos inimigos. Conclusão. O conflito do Armagedon é descrito na Bíblia como a guerra a ser desencadeada entre as forças do mal e o povo de Deus. Neste tempo, no final da grande tribulação, Jesus voltará e colocará os seus pés no Monte das Oliveiras e derrotará pessoalmente o anticristo e seus exércitos. Israel será salvo, mas Satanás humilhado e aprisionado para sempre. Glórias sejam dadas a Deus. Então essa guerra que acontece aí no Vale do Armagedon, ela está prevista pela palavra de Deus, vai acontecer com certeza, né? Será então a reunião de todos os exércitos do anticristo, junto aí com o falso profeta, e as nações que apoiarem o anticristo. Hoje, por exemplo, nós temos certeza, né? As nações, por exemplo, comunistas, todas apoiarão o anticristo. Eles já odeiam, né? Israel, odeiam, querem tomar Jerusalém, querem tomar as terras todas de Israel e entregar aos árabes, principalmente aos muçulmanos. Isso aí já é a vontade deles. Aí, então, se nós olharmos aí os comunistas e mais os muçulmanos, olha aí quantas pessoas, são a maioria das pessoas do mundo hoje. Veja só, tudo está se formando, tudo está bem nítido. Basta você olhar direitinho, você vai ver que já formam aí os muçulmanos com os comunistas, já formam o povo maior que existe na Terra hoje, os maiores exércitos, né? Juntando todos eles, formam os maiores exércitos que existem na Terra hoje. Então já está tudo montado aí para acontecer. Todos esses odeiam Israel. Todos querem tomar todas as terras que Israel possui hoje, que já não é nem a décima parte daquilo que Deus deu para eles. Então sabemos que nesta guerra, que começa aí nos 3 anos e meio finais da Grande Tribulação, ia terminar no final da Grande Tribulação, quando Jesus vem então e derrota os exércitos inimigos,
Então Satanás será preso, né, por 1000 anos, no final da grande tribulação ele será solto, fará outra guerra contra Jesus, né? Então Jesus se destrói definitivamente e Satanás é lançado definitivamente agora para sempre no lago de fogo e enxofre. Então, graças a Deus, nós já sabemos, né, do final das coisas, que sempre Jesus é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, vencedor de todas as batalhas. Mas nós, veja bem, não vamos participar de nada disso. Nós vamos ser arrebatados antes de começar a grande tribulação. Estaremos morando na Nova Jerusalém, corpos semelhantes aos de Jesus, corpos ressurretos, celestiais, incorruptíveis, né? Corpos eternos. E aí, nós não participamos disso aí. Nós vamos assistir tudo isso aí. Glória a Deus por isso. Então vamos orar agora. Se você crê que Jesus Cristo, Filho de Deus, veio ao mundo, nasceu aqui como homem, viveu aqui por 33 anos e meio, né? E ali ele levou sobre ele os nossos pecados, doenças, enfermidades, maldições, levou tudo que nos era contrário sobre ele, morreu em nosso lugar na cruz e ressuscitou. Você crê nisso? Você é salvo agora. Se você agora entregar a vida para Deus, o Espírito Santo vem e convence você do pecado, da justiça e do juízo. Você vai sentir o desejo, a necessidade de pedir perdão a Deus pelos seus pecados. Você confessa agora, promete deixar esse pecado. Você entrega a vida para Deus e você é salvo agora. Todos os seus pecados são perdoados. Nunca mais Deus se lembrará deles. Você recebe agora o Espírito Santo que vai te ajudar, que vai te guiar, te conduzir em vitória sobre o pecado daqui para frente. Vamos orar. Se você está doente, está enfermo, receba agora a cura em nome de Jesus. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, te apresentamos essas vidas que se chegam a ti, que estão agora pedindo perdão pelos seus pecados, estão arrependidos. Rabá, la cruz te me fende, luachada, cruz de vercame destessei. Naquela cruz, Jesus levou os seus pecados sobre ele. Naquela cruz, Jesus te salvou, te comprou com seu sangue precioso. Receba agora o Espírito Santo, receba perdão, receba vida eterna em nome de Jesus. Pai, agora vem, Senhor, sobre essas vidas, sobre essas pessoas que estão doentes e enfermas, cura, Senhor, toca neles, solta em nome de Jesus toda doença, toda enfermidade, vai saindo em nome de Jesus. Toca, Senhor, nessas vidas, toca, Senhor, faz milagres, ó Jesus, cura, Senhor, toca neles. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus, amém. Se você deseja receber os slides que nós colocamos aqui, mais estudos escritos a respeito da lição, entre em contato conosco por esse telefone que está aí, 99-DDD, e o telefone 99-152-0454, que é meu WhatsApp. Eu vou colocar você em um grupo e você toda semana vai receber esse material gratuitamente. Veja bem, é grátis mesmo, eu não cobro nada. Então você vai receber em PDF, PowerPoint, Word, todo esse material para ajudar você na sua aula e também ajudar você a aprender sobre este assunto. Então não se preocupe, não vai encher seu celular. Se você deseja nos ajudar, eu não sou pastor de igreja, também não tenho emprego, não trabalho secularmente, trabalho exclusivamente para Deus e também não sou aposentado ainda. Então nos envie qualquer quantia, não tenha vergonha, se você quiser mandar só 10 reais, mande, ajude. Aí é Caixa Econômica, aqui Bradesco, aqui Banco Brasil é o nome da minha esposa, é Helena Maria Cruz Silva. O meu Pix você vê aí, 331-957-816-20, que é meu CPF. E tem aí o QR Code, envie qualquer quantia, nos ajude, Deus abençoe, esperamos ter ajudado os irmãos, a paz do Senhor.